Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do Caçador de Cinema. Mas antes peço para vocês curtam esse vídeo, se inscrevam no canal e ativem o sino de notificações. A Filha do Rei do Pântano, dirigido por Neil Burger, mesmo diretor presente Sem Limites. Eu achei legal o filme, gostei. O início do filme estava bem promissor, com a Daisy Ridley, que a gente já conhece da nova saga do Star Wars, o Ben Mendelsohn, o Brooklyn Prince. Que atriz! Essa atriz mirim é muito boa. Essa atriz aí talento demais, como ela atuou bem, suas expressões, todos os detalhes. A Filha do Rei do Pântano mostra a história de Helena, que ela é cuidada pelo seu pai, que é o Ben Mendelsohn, né? Ela vive num pântano e com sua mãe também. E ele vai ensinando coisas para ela, como caçar, coisas do tipo. Mas aí você pensa que esse filme tem um estilo, e se descobre que ele, que faz o papel do Jacob, não é um cara bom, não é um pai bom. E vai se descobrindo que também essa família foi sequestrada. Eu vou precisar falar um pouco, mas vou tentar entrar em menos detalhes possíveis. Depois que eles fogem, depois que a mãe e a filha fogem e ele é preso, ela cresce, passa uns poucos anos, ela é apegada ao pai. Independente de tudo, ela é apegada. Mas depois ela cresce, ela esquece, ela não quer mais saber do pai, né? Porque isso ela era criança, mas agora é adulta. E ela tem uma filha e um marido, e ela não conta seu passado para sua família. Mas depois da fuga dele, a polícia vai atrás e eles acabam descobrindo. Que aí é óbvio que com essa fuga tudo, ela vai ter que proteger sua família. Mas o que eu acho? Olha, a atuação da Brooklyn Prince é fantástica. Daisy Ridley também está muito bem. Mas que atriz mirim, que atriz ela, a Helena, quando criança. O início do filme tem boa direção, boa iluminação. Lembram até um pouco os cenários da bruxa. Parecia ser tipo aqueles terror folk, parecia ser tipo desse sim, mas não. É um filme meio de perseguição humana, meio de sequestro, que você pode lembrar até um pouco do Quarto de Jack, do Regresso, de alguns outros filmes assim, mistura um pouco das características, não o filme inteiro. Mas é um filme bom, só que depois da parte da Fuga do Pântano, o filme já não tem o mesmo ritmo, já não tem os mesmos cenários que parecia encantar tanto. Mas eu gostei bastante. Gostei bastante, tem sua competência, se torna um filme de ação suspense casual, mas que vale a pena assistir, vale a pena, vale a conferida. Agradeço a Diamond pelo convite do filme. Então, pessoal, espero que gostem do vídeo e até a próxima.